primeira lembrança que eu tenho tua é sentado na espera das rádios, entre os estúdios, com o olhar mais blasé do mundo. Mas quando a Pria Vigliano te apresentou, tu te transformou com teu jeito vereador de ser, simpático, querido e disposto a puxar papo com a primeira pessoa que te der trela. Além do cabelo bagunçado, que tu tinha cabelo, o jeito que tu demonstrava dominar qualquer assunto me chamava atenção. Pois 8 anos depois, 2 casas, 2 cachorros e muitas viagens depois, eu vejo como nós mudamos, como evoluímos e crescemos. E eu amo cada mudança tua, cada fase do homem de reuniões com camisas ao do closet minimalista de camisetas. Eu te amo e eu quero passar o resto da minha vida junto contigo. Muito obrigado por ter aceitado casar com um gordo, careca, desempregado. Mas estão todos os nossos amigos e as nossas pessoas favoritas aqui hoje. Então eu espero que seja uma noite muito feliz, tanto quanto pra gente, como tanto para essas pessoas aqui. A gente podia ter convidado muito mais gente, viu? Mas a gente preferiu escolher só os melhores. Muito obrigado, eu te amo muito. Quando a gente começou a namorar, eu lembro que eu sempre queria ficar nos fins de domingo contigo. Eu demorei pra entender, mas eu sempre detestei fins de domingo. E tu fazia com que eles fossem mais leves e felizes. E hoje os domingos são dias felizes e completos. Assim como a nossa vida se transformou ao longo desses anos. Eu te amo e espero poder compartilhar muitos, muitos domingos contigo. Honestly, I love you too. Eu os declaro agora marido e mulher.